Salve galerinha, sou o Iago Cadete, mais conhecido como Cadete MC, faço parte da cultura hip hop, sou organizador da Batalha do QI, uma das maiores batalhas de MCs que existe aqui no Maranhão. Passando aqui para estar demonstrando meu apoio ao então candidato Wesley Souza, número 40400. É um candidato completamente diferente de todos os outros candidatos que vocês vão ver por aí. Uma pessoa séria e comprometida com a política. Um exemplo disso é ele ser detentor de um recorde de passar 33 dias na Câmara dos Vereadores. Por que ele passou 33 dias? Porque ele trabalhou, porque ele incomodou. Um exemplo disso foi, por exemplo, uma lei sobre as baterias de MCs, de estar pondo as baterias de MCs no calendário anual das festividades que existe aqui no Maranhão. Então, pô, só o fato dele ter trabalhado pela cultura hip hop nessa parte já mostra que ele é uma pessoa completamente diferente das outras que estão por aí. Só o fato dele querer conversar com a galera que faz o movimento, pô, isso é muito da hora. Então, passando aqui pra estar demonstrando esse meu apoio ao candidato Wesley. Eu vou de 40 a 400 pra cuidar da gente.